Boa noite a todos, espero que estejam todos bem. Então, nós vamos iniciar com a Semana da Computação, com a apresentação do Leonardo Costa. O Leonardo Costa é gerente de treinamento da Red Hat. Ele tem mais de 15 anos de experiência na indústria de tecnologia da informação. O Leonardo, ele trabalha com tecnologias OpenShift Kubernetes e também com desenvolvimento Python. Além disso, o Leonardo, ele é contribuidor em projetos de código aberto, como OpenShift e o Django. Então, nós vamos começar a palestra do Eduardo. Eu anotarei as perguntas, né, que vocês fizerem pelo chat e, ao final, eu irei selecionar algumas perguntas para fazer para o Leonardo. Boa apresentação, Léo. Boa noite, professor. Obrigado pela oportunidade de estar aqui hoje. É uma honra estar aqui conversando com vocês. Como ele falou, me chamo Leonardo, já trabalho aí na área de tecnologia há 15 anos. Trabalho na Red Hat há 8, então gostaria de falar um pouco com vocês hoje do impacto do open source na carreira de vocês, na carreira de qualquer um, na verdade, que trabalha com tecnologia, tá certo? Qualquer dúvida que for surgindo, pessoal, que vocês tenham, queiram perguntar, podem ir colocando no chat, depois no final a gente vai responder algumas perguntas. Bom, o que vamos falar aqui hoje? Tá certo? Eu quero descrever alguns projetos open source, falar de alguns exemplos com vocês. Vou falar um pouco também sobre o modelo open source, porque ele é um modelo de desenvolvimento de software. É também um modelo comercial, então vou explicar como funciona, como é que esses projetos são realmente criados, como isso acontece. Vamos falar um pouco sobre por que contribuir com open source, tá certo? Por que uma pessoa pega talvez ali uma hora livre, duas horas livres para poder contribuir com esses projetos, o que motiva essas pessoas, como contribuir com esses projetos e, no final, falar um pouco mais por que open source é muito mais do que só desenvolvimento de software, mais do que só um modelo comercial. Vamos falar, então, primeiro sobre alguns projetos, tá certo? Eu queria citar aqui uma frase que foi dita pelo Linus Torvalds. Linus Torvalds foi o criador do Linux. Quando ele compartilhou o kernel, no primeiro momento, quando ele mandou um e-mail para as pessoas da universidade dele, quando ele criou a primeira versão do Linux, ele mandou um e-mail para essas pessoas e esse e-mail começava com a seguinte frase: eu estou fazendo um sistema operacional gratuito, é somente um hobby, não vai ser nada grande. Tá certo? É interessante que ele não tinha expectativa de que se tornasse o que é hoje o sistema operacional Linux, tá certo? E, bom, um pouquinho antes de falar sobre o sistema operacional Linux, queria comentar, todos esses projetos aqui são projetos open source. Muitos de nós já utilizamos sem nem saber o impacto que se tem nas nossas vidas, tá certo? Alguns aqui são mais famosos, como, por exemplo, o projeto do Firefox, que é um navegador, creio que a grande maioria aqui já tem utilizado pelo menos uma vez. O próprio Chrome, tá certo? O Chrome do Google em si, ele é derivado, tá certo? De um projeto chamado Chromium. Então, esse projeto Chromium é a base para que vocês conhecem aqui no Chrome. Também é open source, também é desenvolvido de maneira open source. E outros que talvez não são tão famosos entre vocês, Kubernetes, talvez Django, vocês não conheçam, mas todos esses projetos aqui são projetos open source, tá certo? Todos eles foram desenvolvidos de uma maneira aberta. E eu quero falar especificamente um pouco do Linux, tá certo? A história do Linux se confunde um pouco com o do open source. O open source já existia antes, tá certo? Software livre já existia antes do Linux, com o projeto GNU, mas foi depois que houve a criação do Linux que realmente tomou força o modelo open source, a maneira de se desenvolver de uma maneira open source, tá certo? Então, ele deu uma guinada no que a gente conhece hoje. Então, em 91,
esse cara aqui, chamado de Linus Torvalds, criou a primeira versão e lançou a primeira versão em 25 de agosto. Como eu falei, ele mandou um e-mail distribuindo o código para outras pessoas, dizendo, olha, fiz essa primeira versão, não é nada grande, provavelmente nunca vai se tornar um sistema operacional utilizado por muitas pessoas, mas está aqui isso, quem quiser colaborar, quem quiser me ajudar a criar algumas features, criar algumas funcionalidades novas, está aí disponível para que outros ajudem, para que outros possam colaborar. A partir de 92, ele fez um relicenciamento, tá certo? Ele passou a utilizar a licença que a gente chama de GNU-GPL. Eu não vou entrar em detalhes aqui sobre ela, mas esse relicenciamento é importante eu citar, porque para qualquer projeto open source, é importante que ele tenha uma licença forte. O que que eu quero dizer com isso? Imagina que a gente tem várias pessoas trabalhando num projeto, esse código está aberto, tem um repositório. Se não tem uma licença, se não tem uma espécie de uma patente, tá certo? Qualquer empresa, qualquer espertinho, poderia ir lá pegar o nosso código, que a gente trabalhou durante 1, 2 anos, poderia pegar esse código, fechar, patentear, e aí depois ainda me levar à justiça, tá certo? Por, como se eu estivesse copiando o projeto dele. Então, é importante garantir que esse projeto esteja licenciado. Isso faz, isso dá garantias para todas as pessoas que estão colaborando, todas as empresas que estão colaborando, que aquele projeto não vai ser fechado, que as regras do jogo não vão ser modificadas, tá certo? Então, isso é extremamente importante. A partir de 94, a gente começa já a ter as primeiras distribuições comerciais, tá certo? Esse aqui é o primeiro logo da Red Hat. Em 94 surgiram aí o Red Hat e o SUSE. A partir de 98, a gente começa a ter suporte de empresas maiores, tá certo? Empresas grandes, multinacionais, como IBM, Compaq e Oracle, começando a dar suporte ao Linux em seus servidores, dar suporte aos clientes delas, tá certo? Em 2001, a gente tem essa frase que é famosa entre as pessoas que trabalham com open source, tá certo? Na época, o CEO da Microsoft era o Steve Ballmer. Ele disse a famosa frase, Linux is a cancer, tá certo? Linux é um câncer. Ele estava dizendo isso porque ele via realmente esse sistema operacional como uma ameaça ao desenvolvimento de software, uma ameaça às patentes da Microsoft. E, bom, vocês vão ver que essa é uma opinião que não se manteve, tá certo? Isso era uma ideia que se teve naquele momento e que hoje isso foi completamente modificado. A partir de 2003, teve a primeira versão do Fedora Linux. Fedora é um sistema operacional importante, principalmente para a Red Hat, porque ele é base para lançar o sistema operacional da Red Hat. Então, isso aqui é um projeto 100% aberto, a comunidade consegue colaborar, se você quiser colaborar com esse projeto, você consegue. E aí, depois de um tempo, a Red Hat toma esse sistema operacional e lança o que a gente conhece como Red Hat Enterprise Linux. Tá certo? Então, ele é extremamente importante, principalmente para a Red Hat. Eu utilizo ele no meu desktop. Para mim, na minha humilde opinião, não quero começar aqui uma guerra de distribuições, uma guerra de sistemas operacionais, mas, na minha opinião, é o melhor sistema operacional devido a ele. Gratuito, me dá a liberdade necessária, funciona tudo que eu preciso, tá certo? E para desenvolvimento de software também funciona perfeitamente. Estou acabando a história do Linux e a gente começa a falar um pouco sobre open source. Em 2008, foi lançada a primeira versão de Android. Não sei se todo mundo aqui sabe, mas o Android é baseado no Linux, ou seja, se a gente não tivesse Linux, não teríamos Android, tá certo? É como se fosse uma vertente do kernel Linux. E hoje, mais ou menos 75% dos celulares no mundo utilizam Android. A gente poderia derivar que aí 75% dos celulares no mundo estão utilizando uma distribuição Linux. Aqui as coisas começam a mudar realmente em 2014, tá certo? Essa logo aqui, Microsoft Loves Linux, não foi criado por mim. Se vocês buscarem na internet, vocês vão ver que a própria Microsoft começou a fazer uma campanha de marketing para mudar aquela visão, tá certo? E não só uma campanha de marketing, mas eles começaram a realmente investir
no Linux. Eles têm participação hoje no desenvolvimento do sistema operacional Linux. Eles pagam desenvolvedores para que aqueles desenvolvedores criem pedaços do kernel, pedaços do sistema operacional, tá certo? Então ela trabalha realmente no modelo dela, hoje o Linux está encaixado, tá certo? Inclusive no, nas versões mais novas de Windows, você consegue executar uma versão menor do Linux ali dentro. Por último, 2021. 2021, hoje a gente tem um domínio de várias clouds, várias nuvens públicas, tá certo? A gente tem aquele modelo de data center, acabou evoluindo para um modelo com uma automação maior. As principais são a Amazon, sem dúvida, o Google Cloud e também a Microsoft Azure, tá certo? Então, essas três, se você olhar, checar nas três, o sistema operacional mais popular nessas nuvens é Linux. Tá certo? O que é mais utilizado como solução para as empresas dentro dessas nuvens é Linux. Então, é um sistema operacional com tremendo sucesso. Ele é utilizado como base para o Facebook, ele é utilizado como base pelo próprio Google, tá certo? Então, houve desde ali de 91, que foi apenas um hobby, hoje, 30 anos depois, com várias pessoas colaborando, vários desenvolvedores colaborando, é sem dúvida o sistema operacional, um dos sistemas operacionais de maior sucesso que a gente tem. Tá, mas como isso acontece? Como isso funciona? Como é possível, tá certo? Falei que é extremamente importante o licenciamento. Então, não vou entrar em detalhes jurídicos aqui, não faz sentido. Mas vamos fazer um overview de como funciona uma licença open source, tá certo? E tem uma outra frase que é famosa também. Free as in freedom, not as in free beer. E por que que ela foi dita essa frase? Porque até que no português a gente não tem essa confusão, né? A gente sempre falou software livre. Mas do inglês, quando a gente falava free software, gerava uma confusão. A gente está falando sobre liberdade, hoje está falando sobre gratuidade. Então, tá certo? Quando esse movimento open source se iniciou, o que era mais comum, o termo mais comum era free software. Hoje em dia, o termo mais comum é open source, tá certo? E essa mudança foi feita exatamente por conta dessa confusão que havia nas pessoas. Você conversar, não necessariamente é gratuito, principalmente os serviços relacionados a ele, tá certo? Mas fala da liberdade. Falando em liberdade, só um comparativo aqui, tá certo? Só para que vocês tenham uma boa ideia do que funciona open source, como funciona esse modelo que tem feito tanto sucesso. Imagina que as fabricantes de carro não vendessem carro com o capô aberto, como como a gente está acostumado, mas o capô ele fosse trancado, tá certo? Então, somente o fabricante tem a chave para poder abrir, se você precisar consertar alguma coisa, se você precisar customizar, fazer qualquer coisa no seu carro, você precisa voltar até a concessionária para poder corrigir aquele problema obrigatoriamente, tá certo? Então você não consegue abrir, você não consegue olhar o motor, ele é trancado, tá certo? Você realmente não consegue, só o fabricante consegue. E bom, você compraria um carro? Assim, alguém aqui compraria um carro dessa maneira? Mas, parando para pensar, ninguém aqui, bom, talvez tenha algum estudante de engenharia mecânica, mas a grande maioria, pelo menos eu não tenho conhecimento sobre motores de combustão. Teoricamente, não faria tanta diferença eu poder abrir, poder ver, tá certo? Teoricamente, não faria tanta diferença, tá certo? Mas por que que mesmo assim, mesmo que eu não conheça, eu não sou a pessoa que vai abrir o meu motor, vai customizar, vai consertar, tá certo? Eu não sou essa pessoa. Então, por que que mesmo assim, nem eu, nem vocês, a gente jamais compraria um carro com o capô trancado? Tá muito mais relacionado à manutenção e customização, tá certo? Então, a gente não compra esse carro com o capô fechado, exatamente porque a gente quer ter a liberdade de, se a concessionária está cobrando muito caro,
se o serviço dela é ruim, não está prestando uma boa manutenção, eu vou pegar o meu carro, vou até um mecânico da minha confiança, tá certo? Posso levar em outros locais. Eu tenho a minha liberdade de escolher quem é que vai cuidar do meu carro. Então, se a gente não compraria um carro com o capô fechado, por que a gente compra software com o código fechado? Tá certo? E é essa exatamente a liberdade que se trata open source. Tá certo? Te dá a liberdade de ver o código. E quais são as quatro principais liberdades que a gente fala aí com relação ao open source? São quatro delas, tá certo? Se a gente vê alguns outros documentos, a gente fala até um pouco mais, fala sobre definições mais complexas, mas o principal está definido aqui nesses quatro pontos. Primeiro, você tem a liberdade de executar o software onde você quiser, tá certo? Então, você não está amarrado a um tipo específico de hardware. Você pode baixar o código, você pode executar onde você bem entender, onde for melhor para você. Segundo, você consegue abrir o código, você consegue ver o que está realmente sendo feito ali dentro, tá certo? Então, você não simplesmente está supondo como funciona o software, você pode realmente rever, visualizar o que está acontecendo ali dentro. Isso dá uma segurança muito maior para nós, tá certo? De que a empresa que te vendeu aquele software não está fazendo alguma coisa que não deveria. Terceiro, você tem como direito, como liberdade, redistribuir esse software como você quiser, tá certo? Na minha época, um pouco mais velha, a gente distribuía sistemas operacionais, às vezes em CD, em DVD. Agora a gente faz isso somente pela internet, tá certo? Então a gente tem vários mirrors que a gente utiliza para poder fazer download desse software, fazer download desses sistemas operacionais. Mas você aqui tem a liberdade de poder fazer isso. Por último, direito de melhorar ou liberdade de melhorar esse programa. E isso permite uma inovação absurda. Esse último ponto aqui, que é a possibilidade... Lembra que eu falei com vocês que o Linus Torvalds foi o responsável por criar o software? Ele criou no comecinho, tá certo? Mas o tamanho que o Linux tem hoje, o Linus Torvalds não conseguiria ter feito isso sozinho. E o que permite que se chegou ao que a gente possui hoje é exatamente esse último, a liberdade aqui. Então, permite que empresas como IBM, como Red Hat, como Facebook, como Google, como Amazon, permita que todas essas empresas consigam colaborar uma com as outras para poder chegar no nível que a gente tem hoje, no software que a gente tem hoje, tá certo? Sem isso aqui, sem essas garantias no licenciamento, seria impossível. Ia ser simplesmente um jogo de desconfiança, as empresas não iam confiar entre si, mas como a gente tem um licenciamento forte, elas têm garantia que aquele software que foi melhorado, que foi desenvolvido, aquilo nunca vai ser fechado, certo? Aquilo ali é mantido e todos, à sua maneira, vão poder aproveitar do benefício daquele software funcionando bem, tá certo? Uma visão rápida como isso funciona. Certo? Eu queria mostrar para vocês alguns pequenos papéis que a gente tem num projeto. Eu queria começar a entrar agora e explicar como funciona uma comunidade open source. Tá certo? Como que consegue chegar um estudante universitário, no caso o Linus Torvalds na época, como que ele consegue um cara que começou ali, escreveu o primeiro código, chegar onde se chegou hoje. Tá certo? É necessário um nível de colaboração muito alto. Então, a gente tem sempre, normalmente, um autor, alguém que vai iniciar, vai dar o start, tá certo? Esse pode ser uma pessoa, pode ser uma empresa, tá certo? No caso do Linux, a gente está falando do Linus Torvalds. No caso do Kubernetes, a gente está falando do Google. Quem foi o autor inicial aqui do Kubernetes foi a própria empresa Google, tá certo? Então, isso é normal hoje em dia. A gente pega ali o projeto Kafka, é um projeto um pouco menos conhecido, mas foi criado pelo LinkedIn, tá certo? O LinkedIn foi onde iniciou, ele decidiu abrir o projeto. Então, a gente vai ter um repositório, tá certo? Onde esse código-fonte, onde esse projeto vai ser mantido, a documentação, regras, tudo vai ser mantido em um repositório. Hoje em dia, o mais utilizado, sem dúvida, é o GitHub. A gente vai ter o que a gente chama de mantenedores. Vou explicar um pouco mais o que esses caras aqui fazem, o papel deles.
A gente vai ter em volta desse projeto várias pessoas colaborando, e colaboração pode ser coisas pequenas, tá certo? Pode ser simplesmente você ajudou a corrigir uma falha na documentação, ou você ajudou a traduzir a documentação, porque hoje a documentação desses softwares é global, então normalmente inicia com o inglês, depois você vai traduzindo para as outras. Então a sua colaboração pode ser traduzir. Claro, a gente vai ter os usuários desses softwares que são open source, pessoas que estão interessadas só em utilizar. Quantos de nós aqui já simplesmente baixou o Firefox, não quero saber se é open source, não quero saber como foi criado, só quero instalar na minha máquina e começar a utilizar. Então a gente sempre vai ter um grupo de pessoas que vão simplesmente utilizar, mas também são importantes. E claro, o licenciamento, tá certo? Sempre tem que ter um licenciamento associado para garantir, como eu falei, que não vai ter algum espertinho que vai patentear aquele projeto ali, vai tomar para ele, tá certo? Para garantir que isso não aconteça. Bom, aqui de maneira escrita, de maneira um pouco mais detalhada, vou passar rapidinho. Mas a gente tem então o autor, os mantenedores. Os mantenedores são pessoas muito importantes para um projeto, porque são eles que dão a visão para aquele projeto, tá certo? São eles que garantem que aquilo está caminhando para o local correto. Então, por exemplo, só para vocês terem uma noção, imagine que a gente tem. Vamos pegar um projeto como o Linux. A gente tem várias e várias empresas ali dentro que estão investindo dinheiro, estão pagando desenvolvedores para desenvolver aquele software. Ixi, mas só como exemplo, a gente pega aí uma empresa A que está investindo muito dinheiro e uma empresa B que também está investindo muito dinheiro. Mas a empresa A quer um botão que seja azul. A empresa B quer que o botão seja vermelho. Tá certo? Eu estou dando um exemplo bobo aqui, uma cor de botão, mas quando a gente fala de features, quando a gente fala de funcionalidades, a gente tem que fazer escolhas, escolhas que são exclusivas. Ou a gente escolhe um, ou a gente escolhe outro, tá certo? Então sempre vai ter esses conflitos nos projetos, eles precisam ser resolvidos de maneira política ali dentro. Normalmente isso é feito quando o projeto é muito grande, como a gente está falando do Linux, isso é feito através de um comitê, a gente tem um comitê ali de diretores. E esses caras a gente chama de mantenedor, tá certo? Esses caras que estão ali dentro. Quando é um projeto menor, claro, também vai ter que ter algumas decisões para saber se o botão vai ser azul ou se o botão vai ser vermelho, mas aí não é um comitê de diretores, como no caso do Linux, tá certo? Os colaboradores, como eu falei, qualquer pessoa que tenha feito o mínimo de colaboração, qualquer tipo, se você foi num fórum e escreveu lá um bug que está acontecendo no projeto, isso é uma colaboração, você ajudou a descobrir um bug, tá certo? Se você achou uma falhazinha que seja, foi lá, se você deu um feedback, você foi lá no comentário no fórum e falou: olha, esse software não está legal, por isso, por isso, por isso. Isso é um feedback, isso é importante, isso é uma colaboração, tá certo? Então, qualquer tipo de colaboração é importante. E tem pessoas que estão ali em volta da comunidade, que não necessariamente estão colaborando, mas acabam também, como são grandes usuários, eles acabam também tendo uma influência de para onde está sendo direcionado esse projeto, para onde está indo caminhando esse software. Então, mantenedores, eles mantêm ali, são responsáveis pela visão do projeto, são responsáveis por potencializar a comunidade, porque se qualquer projeto open source, se não tem uma comunidade, ele vai morrer. Tá certo? Não são todos. Eu falei do maior sucesso que é o Linux. A gente tem centenas de outros que não fizeram tanto sucesso quanto o Linux. Tá certo? Centenas de projetos que simplesmente morreram porque as pessoas perderam o interesse. Tá certo? Não havia pessoas interessadas em contribuir, não fazia sentido e o projeto acabou morrendo. É isso. É assim que funciona. Tá certo? Então, potencializar a comunidade é também uma coisa muito importante para garantir que aquele projeto continue sendo desenvolvido. Gerência das contribuições, tá certo? Então, quando você manda uma contribuição, você é um desenvolvedor, alguém que está querendo contribuir, algumas contribuições são aceitas, são bem-vindas, outras talvez não, tá certo? Então, fazer essa gerência, saber falar sim, saber falar não, também é uma responsabilidade, desculpa, dos mantenedores. Eles são mentores, tá certo? Eles servem como mentores, eles precisam cada vez mais formar pessoas, formar desenvolvedores novos para que aquilo continue rodando, para que aquele ciclo ali dentro, tá certo? Cada vez mais surjam novos
mantenedores. Então, nos projetos open source, normalmente existe um trabalho de mentoria. Vou falar um pouco mais sobre isso, porque é muito interessante, principalmente para quem está querendo aprender, tá certo? Para quem está querendo se desenvolver, isso é algo muito importante. Os colaboradores. Os colaboradores, a gente está falando aqui de código, de tecnologia, tá certo? Claro, 90% das contribuições acaba sendo, 90% do esforço acaba sendo codificar, encontrar bug, resolver bug, tá certo? Mas não é só isso. Manter um projeto funcionando é muito mais do que somente desenvolver código, tá certo? Vai muito além do que isso. Então, é importante outros trabalhos, outras funções que são feitas dentro da comunidade. Eu já falo isso porque, bom, talvez você esteja me escutando, você gostaria de contribuir, mas você não sabe programar, tá certo? Mas você quer fazer parte, você quer trabalhar em um projeto open source. Então, tem a parte de documentação e tradução, que também é um esforço muito grande, para que um projeto ele continue evoluindo. Ter uma documentação bem feita, bem estruturada, isso é essencial, tá certo? Quem aqui talvez já trabalhou com open source sabe como é frustrante quando você está precisando de um software, você vai lá e baixa, e aí você tenta achar a documentação de como instalar, de como fazer funcionar, e você não consegue, você desiste, tá certo? Então, ter uma documentação bem organizada, bem estruturada, também é um dos requisitos para o sucesso dos projetos. E não, para isso não necessita conhecimento de desenvolvimento. Design. Todo software tem o seu design, tem as suas telas. Alguns vai ter mais telas do que outros, claro, depende da natureza do software. Mas também é um trabalho artístico até, tá certo? De fazer essa criação. Isso, de maioria dos desenvolvedores também não sabem, não fazem. Então, tem esse trabalho que também é necessário. Planejamento de eventos. Como eu disse, uma das coisas essenciais para que um projeto continue funcionando é ter uma comunidade ativa. Para ter uma comunidade ativa, você precisa fazer eventos, você precisa reunir as pessoas para que elas conversem, para que elas definam para onde um projeto vai, para que elas participem de palestras ou que seja para tomar uma cerveja, tá certo? Porque, no fim das contas, ali também é um grupo de amigos. Por quê? Por que contribuir com open source, tá certo? Porque alguém tiraria 1 a 2 horas do seu tempo livre para poder aprender um projeto, para poder participar de reuniões, para poder desenvolver código. Qual é a vantagem para essas pessoas? Porque a gente tem centenas, milhares hoje em dia, de pessoas no mundo trabalhando com projetos open source. Qual é a vantagem para elas? Bom, esse primeiro ponto eu acredito que talvez seja um dos principais, tá certo? No fim das contas, a gente está numa sociedade capitalista, né? A gente não está aqui simplesmente por caridade. Cada um quer ter o seu emprego, cada um quer ter a sua carreira, cada um quer desenvolver na sua carreira. E a partir do momento que você trabalha num projeto open source, que você contribui com um projeto open source, eu vou mostrar daqui a pouco um pouco mais sobre o GitHub, tá certo? Quando você faz uma contribuição, quando você modifica um software, quando você resolve um bug, aquilo tudo fica online. Aquilo vira uma espécie do seu histórico, tá certo? Vira uma espécie do seu currículo. Não tem nada mais, aquilo é público. Aquilo não... Quando você vai para uma conversa de um emprego, para alguma coisa, não tem como ser falsificado, tá certo? Aquilo é algo muito garantido para as empresas. A partir do momento que você resolver um problema, você tem ali um perfil seu, aquelas modificações é simplesmente sua, não é? Claro, o software também tem vantagens, mas para você, aquilo é seu. Você começa a gerar uma reputação online, uma reputação no GitHub, que acaba te fazendo a melhorar aí na sua carreira, tá certo? Outras coisas, não é só isso. Melhoria de habilidades, tá certo? Então, seja desenvolvendo código, seja com o design, como a gente conversou, isso aqui, quando você está trabalhando com um projeto open source, seja Linux, seja Kubernetes, seja qualquer um desses, a gente está falando de um projeto gigantesco, um projeto do mundo real, né? A gente não está falando simplesmente de algo, não Hello World, não é um pequeno projetinho, não. A gente está falando de um projeto
gigantesca. A partir do momento que você contribui, você está aprendendo a trabalhar com um projeto que é muito grande. Tá certo? Se você faz uma contribuição com o Firefox, o quanto você teve ali que aprender como ele funciona para você conseguir se ali achar o bug, tá certo? Então, esse estudo, essa evolução técnica, ele te provê isso, ele te possibilita isso, tá certo? Você está realmente trabalhando num projeto real. Não é simplesmente algo pequeno, algo que depois você vai talvez tentar colocar no currículo, não. Você está trabalhando num projeto real. Mentores. Então, a partir do momento que você começa a trabalhar, isso é um pouco cultural. Claro, cada projeto é um projeto, tá? Se você vai, tem projetos que são mais abertos, aceitam mais pessoas, tem outros que não tanto. Mas para a evolução dos projetos, para que os projetos tenham sucesso, é necessário que haja uma cultura entre as pessoas de que elas se ensinem, tá certo? Então, sempre as pessoas que estão ali há mais tempo vão ensinar os novatos, tá certo? Vão ensinar as pessoas que estão entrando e vice-versa. Então, você acaba melhorando as suas habilidades, tanto técnicas quanto interpessoais, porque você começa a aprender como ensinar outras pessoas, tá certo? Como eu falei, melhoria das habilidades interpessoais. Então, você precisa trabalhar em equipe. A grande maioria dos projetos tem desenvolvedores, ou ao menos os maiores. Você vai ter que trabalhar com desenvolvedores da Alemanha, desenvolvedores da Índia, desenvolvedores da Austrália, tá certo? Então, você precisa, primeiro, saber trabalhar em equipe. Segundo, você precisa saber trabalhar com equipes remotas, tá certo? Com uma diversidade cultural muito grande. Então, a partir do momento que você consegue trabalhar, claro, no começo talvez pode até ser um desafio, porque você vai ter que aprender a lidar com diferentes culturas, diferentes maneiras de trabalhar, tá certo? Para chegar nesse ponto, mas você vai chegar num ponto que você vai estar realmente sabendo, e não, às vezes não é simples, tá certo? Principalmente por conta das diferenças culturais. Trabalhar em equipe nem sempre é fácil. Então, você precisa aprender a lidar com isso. É uma evolução. E, claro, encontrar pessoas que têm interesses em comum, tá certo? Você vai se conseguir encontrar essas pessoas. Como eu comentei, para quem está buscando, talvez, crescer na carreira, tem, talvez, um sonho de trabalhar numa empresa que está envolvida com open source, normalmente você vai começar ali aprendendo a tecnologia, o projeto, depois você vai adquirindo, depois que você começa a corrigir um problema, começa a ter contribuições, você vai gerando uma rede de confiança, as pessoas daquele projeto começam a confiar em você. Então, antes você não tinha permissão de escrita. Agora você tem permissão de escrita. Agora você é a pessoa quem está comandando, você é a pessoa quem está gerenciando a entrada de novos commits, tá certo? E, claro, demonstração de valor, tá certo? Como tudo está funcionando no GitHub, fica tudo online. Você está criando a sua reputação online no GitHub. GitHub, como comentei, se tornou muito mais hoje do que simplesmente um controle de versões. É quase uma rede social, tá certo? Hoje, para carreira de desenvolvedor de software, a carreira nossa, carreira de computação, tá certo? Normalmente, quando você vai mandar um currículo, você não coloca só o seu LinkedIn, você também coloca o seu perfil do GitHub, tá certo? Principalmente para empresas como a Red Hat. A Red Hat, claro, ela só trabalha com projetos open source. Mas para outras empresas grandes também, como Google, própria Microsoft, para essas empresas tem um valor muito grande o que você já conseguiu contribuir. Quando eu falo de contribuição, não necessariamente precisa ser horas de trabalho, finais de semana, não. Muitas vezes um pequeno detalhe que você corrigiu, tá certo? Você está dedicando talvez uma hora semanal para poder aprender mais, para poder fazer uma contribuição. Isso, com o tempo passando, você vai cada vez ganhando mais conhecimento no projeto, e cada vez o seu esforço por ajudar, você consegue contribuir mais com menos esforço da sua parte. Isso vai gerando, como eu falei, uma reputação sua online, um capital social que você adquire e ninguém tira de você, independente da empresa para onde você vai.
Eu falei um pouco da parte dos candidatos, tá certo? Vou falar rapidamente sobre a parte das empresas. Empresas como Red Hat já utilizavam o GitHub há muitos anos como uma maneira de contratar, mas hoje não só empresas como Red Hat ou Google, outras casas de software, fábricas de software, tá certo? Elas utilizam também o GitHub como uma maneira de checar se aquele candidato tem um perfil, tá certo? Tem um conhecimento, que saiba trabalhar em equipe, que já tem experiência com o desenvolvimento daquele software, daquele projeto. Claro, talvez isso não é a grande razão, mas isso é um plus muito grande, isso é um adicional muito grande. Uma pessoa que tem um ano, dois anos colaborando e vai para uma entrevista e mostra que ela realmente tem um histórico ali, tudo que ela fez de importante para a comunidade, isso é um diferencial muito grande, tá certo? Inclusive, como exemplo, este artigo da Forbes, tá certo? Que são, eles listaram 5 razões de por que a colaboração com open source é a marca de um grande membro de equipe, tá certo? Então, isso não é só eu dizendo, mas é a Forbes, tá certo? E um outro tutorial aqui de como obter e recrutar desenvolvedores de software no GitHub. Esse aqui é um site de RH, de recursos humanos, tá certo? Eu coloquei os dois links aqui, eu vou ver se eu consigo compartilhar com vocês, se vocês tiverem interesse em dar uma olhada depois. Bom, mas como contribuir, tá certo? Como contribuir com o open source? Tomar uma água. Primeiro, você precisa encontrar o projeto que você quer colaborar, tá certo? E não precisa pensar demais e listar muita coisa. Comece por uma tecnologia que você já trabalha, tá certo? Comece por uma tecnologia que talvez você já estuda, talvez você já estuda Python, talvez você já desenvolveu alguns projetinhos em Python. Você pode querer colaborar com Python, tá certo? E, claro, você não vai estar amarrado aquilo ali para sempre, você pode começar a se envolver, brincar, se você não gostar, você pode ir para outra, tá certo? Mas não fique complicando. Comece logo com algum que seja do seu interesse. Ou talvez você tenha um sonho de trabalhar numa empresa, como, por exemplo, a Red Hat, tá certo? Eu vou listar aqui a Red Hat, mas isso serviria para várias outras empresas globais. Várias delas têm uma página delas no GitHub, tá certo? Então, se, por exemplo, se o seu sonho é trabalhar na Red Hat, você poderia ir no GitHub da Red Hat. Aqui tem todos os projetos que a Red Hat trabalha, todos os projetos que a Red Hat colabora. Então, você poderia vir aqui e falar, ah, eu quero... Ok, vou colaborar aqui com o Wildfly, tá certo? Você pode ir lá no repositório, pode começar a se envolver com a comunidade. A primeira coisa é escolher qual projeto você quer colaborar. E uma das maneiras é simplesmente você querer colaborar com aquele projeto que aquela empresa está trabalhando naquele momento, tá certo? Esse é o primeiro ponto. E eu vou dar um exemplo rápido aqui, tá? Eu quero pegar um exemplo só para mostrar para vocês rapidamente. Então, eu, por exemplo, fiz algumas pequenas contribuições com Django. Django é um software para desenvolvimento, normalmente desenvolvimento web, e ele acelera muito, ele simplifica muito essa parte do back-end. Então, eu escolhi esse projeto. Esse vai ser o projeto que eu vou usar como exemplo, tá certo? Esse vai ser o meu exemplo aqui para vocês. Segundo, se envolva na comunidade. Se você escolheu, comece a se envolver, comece a... Quais são as maneiras de se encontrar? Quais são as maneiras de se reunir? É com chats? É com Slack? Tem um canal de IRC? Descubra, normalmente isso está no site do projeto. Fóruns, se cadastre nos fóruns, veja o que que tem, listas de e-mail. Eventos são muito bacanas para você conhecer essas pessoas, trocar ideia. Normalmente as pessoas são bem disponíveis para poder ajudar, tá certo? E meetups, tá certo? Então a gente tem meetups, que normalmente são grupos com relação a alguma tecnologia. E, por exemplo, aqui em Minas Gerais, em Belo Horizonte, a gente não tem um grupo para o Django, mas a gente tem um para Python. Como Django foi escrito em Python, é um ótimo lugar para iniciar,
Então, fazer parte desse grupo aqui, ver onde eles se reúnem, conversar, aprender, isso tudo vai facilitar o seu início para aquela comunidade, tá certo? Para aquele projeto, para que você consiga colaborar, para que seja mais simples para você, tá certo? Conversar com pessoas, pedir para que alguém te ajude é muito mais fácil do que você ler 100 páginas de documentação. Terceiro, revise a documentação disponível. Normalmente, tem para os colaboradores iniciais, para quem está querendo contribuir, tá certo? Tem uma documentação específica para essas pessoas, tá certo? Como elas podem começar. Então, por exemplo, para o caso do Django, que é o exemplo que eu estou usando, a gente tem aqui alguns conselhos para os próprios colaboradores, tá certo? Como escrever o seu primeiro patch, como fazer escrita de código. Então, tem estilo, guia de estilo de código, isso é importante, porque cada projeto vai ter uma maneira diferente de escrever código. Para quem aqui, talvez, programa em Python, não quero entrar aqui em muitos detalhes, tá certo? Mas eles estão falando, olha, a gente usa aqui 4 espaços para indentação, a indentação tem que ser feita dessa forma e não dessa, isso é errado. Então, é como o código vai ser organizado. Cada projeto vai ter a sua própria organização. Tente seguir a organização daquele projeto, tá certo? Como funciona o pull request? Eu vou falar um pouco sobre pull request em alguns minutos. Como pedir revisão, tá certo, do seu código? Tem automação para compilar aquele projeto? Já tem aquilo? Então, normalmente tem uma documentação específica para quem quer começar a ajudar, tá certo? Comece pequeno. Não queira resolver um grande bug, não queira implementar uma nova funcionalidade. Comece pequeno. Reveja a documentação, até quando você está revisando a documentação, você já está aprendendo algo sobre aquele projeto. Revise, talvez, uma tradução. Você fala português, fala inglês, você consegue revisar ali a tradução para que ela fique mais correta. Faça reprodução de bugs pequenos, tá certo? Faça triagem, porque sempre vai ter pessoas cadastrando bug, alguém precisa fazer uma triagem inicial, tá certo? Essa triagem nada mais é do que você reproduz o bug na sua máquina e fala, não, esse é complexo, esse é mais tranquilo, ou um meio termo, tá certo? E, por último, normalmente esses projetos, eles, quando eles fazem essa triagem, eles pegam bugs mais simples para os iniciantes. Então, eles deixam os bugs mais simples separados para as pessoas que estão iniciando, tá certo? Para que elas consigam se envolver. Então, esse é o caso, por exemplo, do próprio Django. Então, essa aqui é a base que eles têm de bugs. Que a gente tem 18 também, não quero entrar em nada muito técnico aqui, tá certo? Mas a gente tem aqui 18 bugs que eles foram, foi feito a triagem inicial, e quem fez a triagem falou, esse aqui é um bom começo, esse aqui é para pessoas que estão iniciando a colaboração, possam vir aqui, assumir um desse bug, testar e propor uma solução, tá certo? Normalmente os projetos grandes têm esse tipo de listagem. Então, são as 4 passos que eu diria, tá certo? Eu não vou, como eu disse, não quero entrar muito aqui na parte técnica com vocês, mas são aí os 4 pontos. Então, primeiro, encontre o projeto, não gaste muito tempo com isso, se envolva na comunidade, revise a documentação disponível para os iniciantes e comece com pequenas contribuições, não tente começar muito grande. Habilidades que eu considero, principalmente aqui, como eu disse, a gente tem contribuições que não são, não envolvem desenvolvimento de código, tá? Mas para a grande maioria envolve. Se você quer começar a contribuir, provavelmente essas três habilidades aqui vão ser bem importantes para você. Um conhecimento em Linux, não é que você precisa dominar o Linux, você precisa ser um grande administrador, não. Mas a maioria dos projetos são executados em Linux, certo? Então, saber como ter um desktop seu, saber ter um ambiente de desenvolvimento em Linux vai acabar sendo importante, tá certo? Por exemplo, para o caso do Kubernetes, que eu comentei, eles têm toda uma automação para instalar o Kubernetes no Linux. Você até consegue fazer no Windows, consegue fazer no Mac, mas
fica muito mais difícil. Para quem está começando, acaba sendo uma barreira de entrada, tá certo? Todas as facilidades estão prontinhas pro Linux, normalmente, tá certo? Para esses projetos. Você vai precisar de ter conhecimento em Git, não tem jeito, você vai ter que saber como trabalhar, como funciona, como criar um branch, como clonar um repositório. Eu até coloquei aqui também esse tutorial que eu considero excelente, eu posso colocar para vocês o link. E, obviamente, inglês, não tem como fugir, tá certo? Para a nossa carreira, inglês é extremamente necessário. E um ponto que eu queria dizer é: se você talvez não domina esses três conhecimentos, tá certo? Essas três áreas aqui, não ponha isso como barreira para você. Comece mesmo assim. Comece a participar. Se você está interessado, vá até lá, se cadastre. Comece a ler a documentação. Comece a ir, talvez, para as reuniões. Mas você pode ficar calado, não tem problema. Você escuta as pessoas, começa já a melhorar o ouvido para o inglês. Ou começa a conversar pelo chat com as pessoas. Então, não deixe que nada disso aqui seja um impeditivo para você começar, tá certo? Mas são importantes, são habilidades importantes. E queria comentar, inclusive, com relação a essa questão de habilidades. A PUC Minas tem uma parceria com o Red Hat Academy, que é um programa da Red Hat para permitir que os alunos dessas faculdades que a gente possui a parceria, que eles possam assistir esses cursos, eles possam estudar esses cursos da Red Hat. Esses cursos são exatamente os mesmos que a gente vende para todos os nossos grandes clientes. Então, os alunos da PUC Minas podem acessar esse material, podem estudar utilizando, é um material prático, tá certo? Não é algo que você só lê, teórico, não. Tem os laboratórios, tem tudo para que você consiga executar. E, inclusive, esses três cursos aqui que eu considero importante. Esses dois estão mais relacionados a Linux, esse terceiro está mais relacionado a container. Tá certo que hoje em dia, para a parte de desenvolvimento de sistemas, hoje em dia tem tudo caminhado para utilizar containers. É uma skill também, uma habilidade importante. Eu gostaria de passar um vídeo rápido para vocês. O que acontece? Open Source, eu comentei com vocês, é um modelo comercial, tá certo? É um modelo que a Red Hat ganha dinheiro, não é pouco. Tá certo? A SUSE ganha, a Canonical do Ubuntu ganha. Várias empresas estão interessadas nesse modelo. Várias, várias e várias e várias, tá certo? É uma maneira de se consumir software, de se criar software. Também é uma maneira, não só comercial, mas também é uma metodologia de se desenvolver software, tá certo? O Git que eu estou comentando aqui, também foi criado pelo Linus, o mesmo criador do Linux. Tá certo? Ele foi criado porque é uma necessidade de fazer o controle de versões, tá certo? Isso hoje é usado por todas as empresas privadas que utilizam Git, tá certo? Então também é um modelo de desenvolvimento, o um modelo open source. Mas é mais do que isso, tá certo? É uma ideia que eu realmente acredito que tem capacidade de melhorar a nossa sociedade, tá certo? Tem capacidade de melhorar as coisas de uma maneira geral, ter um impacto geral na nossa sociedade. E ele está em diversas áreas hoje, não somente no desenvolvimento de software. Eu queria passar um vídeo, é um vídeo curto, tá certo? Para vocês, que fala exatamente de um projeto chamado Enable. É um projeto que eles criaram um modelo de uma mão para pessoas amputadas, tá certo? Uma mão, uma prótese de plástico para que as pessoas pudessem ter essa prótese. Então, criou esse projeto, fez ele open source, porque ele é feito através de impressora 3D, tá certo? Isso beneficia e tem beneficiado centenas e milhares de pessoas no mundo, tá certo? Então, eles se tornaram o projeto open source. Isso fez com que o custo da prótese fosse lá para baixo. Centenas e milhares de pessoas puderam se beneficiar disso, tá certo? Provavelmente, se não fosse open source, não chegaria nessas milhares de pessoas. Então, eu realmente acredito que o open source é algo que tem um potencial muito maior. Vou passar o vídeo para vocês, vocês vão ver do que se trata. When I first walked into this lab and
saw a young man named Derek receiving an arm that was made with a 3D printer. I was just blown away. I couldn't really believe it at all. I like to say, we make children smile, we make parents weep, and we make nerds rejoice. And any of those is actually a real badge of honor, but to be able to do all three all at once, which is what usually happens, is huge. This whole thing started one morning when I was sitting at home drinking coffee, avoiding preparing a class, and I saw this RoboHand video, which was created by Richard Van Asse, South African carpenter, and Ivan Owen. They produced this RoboHand design and they put it on the web open sourced. And when I saw this, I put this comment on the YouTube video. Okay, MakerBotters, if you're willing to receive inquiries from people who need a RoboHand, put yourself on the map. The designs are all free and open source. The information, the instructions are all free and easy to access. And frankly, the devices themselves we give away for free. You know, at some point it became clear that this thing was taking off. It was going to continue to grow and that we had thousands, potentially tens of thousands of people who were going to be involved in this project. And it turns out we probably need to be able to support them. So we created the nonprofit Enable Community Foundation. Maybe four on a typical day. This is a hand that's going to go on this arm to go to a little girl named Lucy. And if I can get it done before she gets here this afternoon, she'll get to try it on. Lucy came in quite some time ago, 3 or 4 months ago, and we began working out some new techniques for how to customize the arm. We have a family friend who works here at RIT, and so she had mentioned it to us at a family party probably about 2 years ago. Awesome. Awesome. We've gone through 6 or 7 visits at this point, and we've changed the design several times, but she went home with her first arm, I don't know, about 2 or 3 months ago, and she takes it to school. She's a hero in her class. She's really excited. She said, what I really like about it is I get to stack cups, which apparently is what all the kids do and which she couldn't do before. And she does do it now. And when I visited her class, the other kid said, Lucy's stacking cups now. She's really good. And so that's a big deal. At least from what I see with these kids, and I imagine they'd be similar for myself, you go from being the kid with the funny hand to being the kid with the robot hand. Or in some cases, the kid with the superhero hand. For the most part, you know, she's living her life as a one-handed person, but what Enable is making now is a tool for her to do other things that she can't do. About a year and a half ago, Intel heard about what was going on and they wanted us to make some kind of a presentation at their annual sales conference. So we give a 4-minute presentation. I walk out and I explain how I've started this new organization. We're using 3D printers. Peregrine walks out and he's not wearing he's got his talon hand dangling from his belt loop. He says, so I was born without self-consciousness with a hand like this, and my dad and I designed this thing, and we use a 3D printer, and he goes bonk, bonk. And everyone leaps to their feet and they give him a standing ovation. Your brain has a map of where all your body parts are. This started to be part of that. So I'm not looking down at my hands and seeing, well, here's my hand and here's this weird plastic thing. It's here's my hand and here's my other hand. Peregrine has subsequently written a number of really interesting columns in which he says, I've come to think of the hand as an extension of my body, and my body as an extension of the hand's opportunity to redesign myself. Every time we make a new hand, I'm seeing it as a prototype. This is just the next version. What can we do to, almost before it's even off the printer, I'm already looking at ways to try and make it better. What we're trying to do is we're trying to almost like fast pace what you would originally do with research and development. So you have one idea here,
and you have another idea here, and you have someone who can help you make that idea either happen or even better. There are no single inventors here. Skip can tell you a story that the way he tells it begins with my observation in a very hand-waving fashion that our hands in their then design, all of the fingers contract at once. But we adaptive humans have what we call an adaptive grip in which different fingers will adjust and clench to conform to the shape of the object. I said, it ought to be possible to do that. And I drew some cockamamie diagram in which I just imagined that there would be one continuous loop of string that would be shared among all of the fingers. He just published a sketch, and a high school student on a summer job in a lab across the country, in the same evening, he started working on a CAD design, trying to test John's idea. He published his findings, and then Steve Wood ended up refining that and making it so that it would work in a hand. And then further, it was refined to what we have currently by Skip Metzi, who works at our lab. And reinvented a device that was named in the 19th century, I think, called a whipple tree. I've been told recently that it was used for horse carriages. So it was an idea that was taken through different members of the community and finally realized into what it is now. So today, we now have what's called a tensioner box, which snaps into the grooves of the raptor hand, which contains the whipple tree, which is derived from that whole experimental lineage of half-baked ideas, which is producing a pretty slick package right now. So from the original idea that we had for the whipple tree to having an arm that we used, it took about 3 months. In the ordinary marketplace that I've worked in for 40 years, that would probably take years. In our community, we introduce improvements monthly. Now, I can name most of the people who were involved in that process, except what about 20 or 30 people who cheered it on, or who offered criticism, or who said this didn't work, but that information was useful. So all of that is possible in a community that is more interested in coming up with a good solution to a problem than in coming up with a proprietary product that they can defend against intruders. It's taken the open source community and that force of development to really make it something worthwhile. And a patent on it would have destroyed that capability. And I think it would have severely stunted, if not completely cut off, the growth of this project. Our goal is to totally democratize the process so that any amputee can find an appropriate device and get access to the information and the design files and make themselves an assistive mechanical device. And it's clear that our key mission is to provide access, not to protect treasure. Beleza, obrigado. Obrigado pela paciência de todos. Sei que foram 8 minutos do vídeo, mas é um projeto excelente que eu realmente queria mostrar para vocês. É algo que me faz realmente acreditar que o Open Source pode mudar a nossa sociedade, pode mudar a nossa maneira de construir projetos. Bom, obrigado a todos, estou disponível aí para dúvidas, se alguém quiser comentar algo. Léo, você está me ouvindo? Estou te ouvindo. Léo, em primeiro lugar, gostaria de agradecer você pela excelente palestra, foi uma palestra muito esclarecedora. Você sabe que eu sou fã do software livre, e tinha muitos detalhes que eu realmente não conhecia, e para mim foi muito esclarecedor
Muito obrigado pela palestra. Antes das perguntas, né, você já mencionou a nossa parceria com a Red Hat, né, uma parceria que já está quase indo para 2 anos de parceria, uma parceria que está trazendo bons frutos para a gente. Né, e dentro da parceria, nós temos o Adot uma Universidade. Né, e o Leonardo foi a pessoa da Red Hat que adotou a PUC Minas. Então, o Leonardo estará com a gente aí em várias iniciativas na PUC Minas, com a parceria da Red Hat. Bem, Léo, tem algumas perguntas que eu anotei aqui, né, e vou te passar já. Uma foi do professor Cláudio Faria. Ele pergunta qual é o principal ou real motivo da Microsoft mudar de opinião sobre o Linux. Eu acredito que o principal é que mudou-se o modelo de negócio até da própria Microsoft, certo? Antes, o principal fonte de renda dela vinha de software proprietário, vinha do Office, vinha do Windows. Hoje ainda tem um grande pedaço, não é pequeno, mas hoje ela tem diversas outras fontes de renda, tá certo? Inclusive, a gente comentou Microsoft Azure, tá certo? A cloud da Microsoft. A cloud da Microsoft hoje representa uma grande fatia da renda deles. E o principal sistema operacional usado lá é Linux, tá certo? E eu acho que também tem um ponto de, assim, se você não consegue vencê-los, então vamos abraçar, né? É melhor a gente abraçar do que a gente ficar aqui brigando para sempre. Acho que tem um pouco disso também, assim, na minha opinião, no meu ponto de vista. Eu brinco com as pessoas que eu acho que eu não ia viver para ver aquele logo da Microsoft ama Linux, né? Acabei presenciando isso, né? Porque há muito tempo eu uso software livre e achava pouco provável que a Microsoft pegasse esse caminho, né? Mas ela acabou com, que nem você disse, se juntou ao Linux. Bem, Léo, tenho duas perguntas aqui do Lucas Omar, que é o nosso aluno. Ele pergunta assim para você: cada distribuição e sistema operacional tem um público-alvo específico. Isso faz com que os mantenedores invistam de acordo com suas prioridades? Certamente. Certamente, qualquer contribuidor do open source, ele visa o que é interessante para ele. Isso é normal, isso é o bonito do movimento, tá certo? Você vai investir o seu tempo, você vai colocar só 1, 2, 3 horas semanais de trabalho ali do seu tempo livre em algo que te interessa, tá certo? Então, assim, claro, cada sistema operacional tem o seu público-alvo, cada software tem o seu público-alvo, e, assim, é aquilo que eu comentei, uma das tarefas importantes para ter um sucesso em um projeto é manter uma comunidade ativa, tá certo? Então, você garantir que a comunidade está com você. Então, assim, sem dúvida, você conseguir atender o maior número de pessoas possível com o seu projeto, com o seu sistema operacional, vai te garantir mais pessoas usando, vai garantir mais pessoas colaborando. Então, acho que eu entendi certo a pergunta, foi respondida? Acredito que sim, Léo. Beleza. A outra pergunta do Lucas é: a Valve vem investindo em tentar trazer sua galeria de jogos para se tornar compatíveis com Linux. O sistema Steam Deck é baseado no Linux. Você acha que isso de um movimento que irá mudar e deixar de buscar mais investimentos de grandes empresas? O que ele está perguntando aqui, as empresas de jogos estão começando a migrar seus produtos para o Linux. Você acha que isso é um movimento, ou se é uma tendência que está acontecendo? Essa é uma pergunta que honestamente eu não sei responder, sendo bem honesto. Eu vejo hoje um número muito maior de disponibilidade, sem dúvida. Você pega grandes desenvolvedores de software, hoje desenvolve para Linux também, jogos. Como eu falei, tem anos, 10 anos atrás, eu utilizava uma máquina com dual boot, que eu precisava do Windows para jogar alguns joguinhos, e aí eu usava o meu Linux para poder trabalhar. Agora não, eu tenho na minha máquina somente Fedora instalado, e todos os jogos que eu quero jogar, eu consigo jogar
de vez em quando dá tempo. Tudo que eu preciso, eu consigo fazer com a minha máquina, com Linux. Então, assim, cada dia que passa, tem evoluído, tem tido uma maturidade maior, tem atraído mais pessoas, mas eu, hoje, eu ainda acho difícil dizer que você, qualquer jogo, você vai conseguir jogar no Linux. 100% dos jogos. Porque, normalmente, atrai muito mais. As empresas que desenvolvem jogos acabam priorizando o Mac e o Windows, tá certo? O Linux ainda é utilizado muito para desenvolvimento. Os desenvolvedores, como eu comentei, a grande maioria utiliza Linux, tá certo? Porque as ferramentas de desenvolvimento são excelentes. Perfeito, Léo. Eu também, como não sou da área de jogos, não sei ao certo essa tendência. Me parece que é uma tendência que veio para ficar, mas não consigo garantir isso. E uma última pergunta, essa pergunta é minha. Qual projeto você recomendaria para iniciar a contribuição no software livre? Para iniciar? Qual projeto você recomendaria para iniciar a contribuição para o software livre? Eu acho que vai, é porque depende. Eu sei que não é a melhor resposta, mas eu acho que depende porque, como eu comentei, porque se eu falo, eu diria o próprio Django, que foi, eu usei como exemplo, por algumas razões. O Python é uma linguagem com uma curva de aprendizado que não é tão alta, não é tão complexo para se aprender Python, para se utilizar. E o Django também, então, para se aprender a própria tecnologia não é tão complexo. Mas vai depender do que as pessoas já estão fazendo. Se as pessoas já têm uma experiência com o Golang, por exemplo, uma outra linguagem, eu sugeriria Kubernetes, tá certo? O Kubernetes tem bombado, tem crescido, é um dos principais, o OpenShift é um dos principais produtos da Red Hat hoje. Então, tem necessidade de desenvolvedor absurda no mercado. Se você já sabe Golang, vá para o Kubernetes, tá certo? Se você sabe Python, já trabalha com Python, já faz algo, talvez o Django, tá certo? Ou o próprio Ansible, da Red Hat também. Então, vai depender muito da sua base de conhecimento, tá certo? Porque vai ser, a facilidade para você começar vai ser melhor. Para você aprender uma linguagem do zero, para começar, acaba sendo um tempo muito longo. Talvez você vai desanimar. Assim, vá pelo que você já usa, tá certo? Perfeito, Léo. Perfeito, Léo. Então, obrigado novamente pela palestra. Como falei para você, foi uma palestra excelente. Se não houver mais perguntas, também gostaria de agradecer a presença de todos. Espero que todos tenham gostado da palestra do Leonardo. Pessoal, aguardamos todos vocês aí nos eventos da Semana da Computação, nos minicursos que ocorrerão durante a semana e também nos cursos extras da Red Hat e da Cisco. Obrigado novamente pela presença de todos e uma boa noite a todos, pessoal. Tchau, tchau. Obrigado, até mais.